Olá, tudo bom? Vamos falar um pouquinho sobre o que é toda essa guerra cultural e o que, que a gente pode chamar de ruído branco nessa, nessa etapa. Quando você está tentando achar numa antiga TV que ainda usava né, aquela coisa de antena, é, um canal e você chegava num ponto onde nenhum canal sintonizava, né, o que você via? Era simplesmente uma tela né, confusa. E um barulho de teatro, o famoso ruído branco. É aquela coisa absolutamente sem conteúdo. É isso. E aí, quando a gente vai falar sobre o que, que tem sido a, a nossa vida e, e a religiosidade hoje em dia, a gente precisa pensar um pouquinho nesse negócio. Eu realmente creio para mim que essa ideia de ruído branco é a grande estratégia do diabo sobre a nossa época. E aí vem o motivo do porquê que eu acho isso. Quem escreve um texto muito interessante sobre isso é Humberto Eco, que tem um livro chamado Apocalípticos Integrados, muito bacana esse livro aqui, aonde ele vai discutir sobre o que é cultura de massa. E quando a gente fala cultura de massa, é que ele está pensando em tecnologia, mas lembra que tecnologia para ele Começa com a prensa de Gutenberg, ou seja, com a popularização da Bíblia. É ali que começa essa questão de apocalíptico ou integrado. E o que, que é uma pessoa que nós podemos chamar de uma pessoa apocalíptica? É justamente aquela. Que nós encontramos quando nós lemos textos que falam sobre a cultura de massa. São aquelas pessoas que querem denunciar o que acontece na nossa época. Aquelas pessoas que estão sempre olhando para a nossa cultura e falando: é o fim do mundo isso, onde já se viu. E aí você vai ter muita gente falando isso, e nós temos bons motivos para criticar uh, o cristianismo como cultura de massa na nossa época, né? Vide, por exemplo, bancada evangélica, né? Porque se eu, se eu fosse o o conselheiro espiritual de qualquer um daquele pessoal lá que se diz da bancada evangélica, puxa a ficha desse pessoal, faça você mesmo esse esforço. É um caso de excomunhão para cada um ali, no mínimo, né? Mas ali eles são representantes dos cristãos, estão ali para defender o interesse do do do, do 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 dos cristãos do Brasil. Meu favor, enfim, é isso que a gente encontra, né? E, e, e porque ali não estamos falando de cristianismo ou religião, né? Que, que seu relacionamento com Jesus ou, ou, ou salvação da sua alma. Não, nós estamos falando sobre uma coisa que pertence a esse mundo e que vai perecer junto com esse mundo é política. Né? É, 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 estamos falando sobre como a cultura atual está lidando com isso. É uma coisa bem diferente de religião ali. E nós temos os integrados, por outro lado, quando nós lemos não os textos que falam sobre essa cultura de massa, mas nós lemos os textos que são produzidos dentro dessas culturas de massa. Ou seja, você quer ver os integrados? Olha, por exemplo, na questão política, os projetos de lei que são apresentados por esse pessoal da chamada bancada evangélica. É, ali você vai ter algumas coisas que são abertamente em função da religião, que você pode perceber isso, e outras coisas que são projetos apresentados que não mencionam a religião de modo direto, mas aquela moral construída em cima da religião, né? eu estou falando de uma moral social, mas construída em cima da religião cristã, que é apresentada com base nos projetos. Por exemplo, boa parte da argumentação né, sobre uh, os projetos das reformas educacionais no Brasil. Eles têm um fundo baseado em todo um conjunto de história, é, de uma moral é, baseada naquilo que a cultura cristã produziu. Né? Uh, toda a discussão em torno de aborto, por exemplo. O argumento contrário é baseado não em motivo religioso diretamente, mas dentro de objetivos morais que são baseados dentro de uma ética criada pela cultura né, popular influenciada da moral cristã. Agora, se você quer ver um texto muito direto sobre isso, veja qual é o critério para um político se eleger ou se, ou se perder na eleição no Brasil porque se ele quer ganhar a eleição ele tem que ganhar os crentes e aí ninguém quer saber se o cara tem um projeto da educação se ele tem um projeto da área da saúde o pessoal quer saber se ele, é, se ele é crente que igreja que ele vai né é isso que o pessoal quer saber lembra do michel temer que a grande discussão ao redor dele enquanto ele precisou temporariamente ali se assentar na cadeira da presidência né quando a dilma foi tirada, a questão da qualificação dele não estava nos projetos dele ou na associação política o pessoal queria saber é se ele era de Jesus ou de Satanás né isso porque tinha um livro do Daniel Mastral né? uma fanfic que o cara fez mas teve gente que tomou aquilo como documentário e a grande questão era que ali no livro ele era um dos grandes satanistas do Brasil, que fazia parte de uma seita que queria que, que trazer o anticristo, que ia se manifestar e tudo mais, e, e enfim, é, é capeta falando pra lá, e anjo pra cá, e, e gente no meio. É uma, uma fanfic legalzinho ele Só que o pessoal lê essas coisas como documentário. É, entra de cabeça na história e as acusações que estavam sendo feitas contra ele na época eram acusações precisamente daquilo que constava no conteúdo dos livros do Mastral, né? ou seja, tem nada a ver sobre seu relacionamento com Jesus ou não ou, ou cumprir os dez mandamentos em relação a, a Deus e o teu próximo tem nada a ver com isso. O que estava sendo discutido ali é se ele era de Jesus ou do diabo. Né? Isso aí são textos produzidos por pessoas totalmente integradas dessa cultura entre o cristianismo, que é cultural, na verdade, né? em relação à vida pública. Então você tem os apocalípticos, os que vão denunciar isso e falar que isso é o fim do mundo. Você tem os integrados, que vão abrir os braços e falar: Isso é a verdade. E a grande questão é o que, que a gente faz no meio disso tudo. Eu gosto muito do exemplo que a gente encontra é, de São Paulo, apóstolo. Ele vai para Éfeso e encontra lá uma imagem da deusa Diana. Super importante na cidade. A economia da cidade dependia da adoração a Diana e tudo mais, e, e, e ele vai lá. Espalhar uma nova religião e o que que ele faz? Ele chuta a Santa? É, não. Né? Ele vai lá quebrar a imagem de Diana para quebrar o, o, o demônio territorial que domina aquela cidade? Não. Ele vai mudar projeto de lei para que o cristianismo tenha acesso naquela cidade? Também não o que ele faz ele simplesmente deixa quieto aquela deusa ignora né vai na praça prega o, o o a religião nova né quem quer crer na religião nova legal né quem não quer crer ok né ele simplesmente faz isso ele não liga para aquele elemento e, e e São Paulo ele tem um ponto nisso porque ele está pregando uma coisa que ele crê ser eterna e se é eterno, aquilo vai durar para sempre. Por outro lado, o que é um elemento cultural está fadado a mudar. Né? E se aquele culto não tem um respaldo transcendental, ou seja, ele não vai conseguir se manter pela eternidade, apenas uma religião presa a uma época, uma hora ela acaba. Né? E, e de fato a história mostrou que ele estava certo. Né? Hoje em dia, cadê os adoradores de Diana? Né? Não tem. A, a, a antiga religião. Foi-se, porque era um elemento cultural. Aquela religião que ele estava pregando como uma religião nova, hoje está aí, né? e está muito bem né ao redor do mundo. Então, esse é o grande ponto. Né? Uh, ele não se preocupou com aquilo que a gente pode dizer que é um ruído branco, é uma distração. Né? O, o cristianismo, enquanto religião, é uma coisa, mas cristianismo, enquanto uma cultura construída e massificada. É um mero ruído branco. E a gente vê muito nos debates, principalmente quando a gente liga a TV, quando a gente vê bancadas evangélicas, quando a gente vê pastores televisivos, padres televisivos, a gente acaba vendo uma briga por cultura que está fadada um dia passar. Se você olhar a cultura dos seus pais e a cultura dos dias de hoje. Você vai ver que o modo deles entenderem o mundo é diferente do seu modo. Passou de uma geração para outra já. E os seus filhos, se você já os tem, você vai ver que eles já veem o mundo de uma forma diferente. Se você ainda não tem, você sabe que é o que vai acontecer daqui a pouco. Porque a cultura ela muda muito rapidamente muitas vezes em um espaço menor do que o salto de uma geração. Você acaba tendo que adaptar-se culturalmente uma ou duas vezes dentro da sua vida sem perceber tanto, porque a cultura acaba te levando meio que de empurrão. E isso acontece, isso é normal. E você fala assim: ah, mas hoje é mais difícil do que antigamente, porque culturalmente as coisas estão decaindo. E, e não, é que você acabou sanitizando a sua memória sobre as coisas do passado ou nunca estudou direito o que, que eram as coisas da época. Faça-me o favor, né? olhe direito o que, que eram as coisas da época que você diz que eram boas ou mais fáceis para poder dar uma opinião correta. Nunca foi. Né? Aquilo que é o elemento cultural da época de hoje, talvez com um aspecto diferente, mas você vai conseguir identificar em todas as épocas porque a humanidade continua sendo a humanidade. O ser humano continua sendo o ser humano. Os afetos do ser humano continuam sendo os mesmos afetos. A gente não muda tanto quanto vocês querem achar que a gente muda. Só que a gente briga por cultura. Esse é o tal do ruído branco. Enquanto você poderia dar uma de São Paulo e falar assim, ok, o elemento cultural está fadado a mudar. Isso é um elemento de mudança no mundo. Não me interessa. Eu vou focar naquilo que é mais permanente. Então eu vou focar no cristianismo enquanto religião e não enquanto cultura eu vou falar sobre como que eu lido com Deus eu vou tratar de, de viver os mandamentos na minha vida e, e se alguém quiser crer junto comigo e me seguir nessa nessa forma de viver amém seja bem-vindo né uh, Vamos juntos se a pessoa não quiser ok né? Uh, São Paulo não tomou a ideia de forçar ninguém né? e esse é, é o grande barato da história né? começaram a acusar ele de um monte de coisa a própria população da cidade falou não, ele não fez nada, ele não incomodou ninguém ele só veio pregar a nova religião dele e tocar a vida e é um pouquinho sobre isso né? ele não perde tempo com o que é elemento cultural foca-se no que é o elemento da religião cristã e assim ele consegue fazer o trabalho dele a gente hoje está preocupado se o político ele vai ter o cuidado que a gente quer que tenha, que vai aprovar os projetos que a gente quer que aprove, e a gente está pensando na cultura, né? Como se reino de Deus fosse equivalente à cultura local. Tem gente que prega isso. Vai ter um vídeo muito específico sobre isso ainda daqui a pouco. Mas o que a gente não pode esquecer. É que isso tudo é um ruído branco. E eu sim, eu, eu atribuo isso a uma estratégia diabólica, né? Literalmente, porque isso nos distrai daquilo que a gente entende que é a missão, né? Quando você é cristão, você tem um entendimento sobre missão. Você olha lá é, o final do, do, do Evangelho, segundo São Mateus, você tem um direcionamento, né? Portanto, indo, pregai a todas as nações, batize-nos em no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensina-nos a reconhecer todas as coisas, eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. E aí você entende isso como uma missão, né? como alguns gostam de chamar a grande comissão, e confunde isso com fazer guerra cultural. Muitos pastores televisivos, para não dizer a maioria, eh, se preocupam muito mais com o cristianismo cultural do que com o cristianismo religião muitos padres televisivos é, tirando aqueles que aparecem em canal exclusivamente católico né que que estão ali preocupados em rezar a missa ali mas boa parte dos padres televisivos e alguns desses canais exclusivamente católicos pedem mais tempo preocupados num cristianismo cultural do que num cristianismo que seja o da fé cristão que tem a ver com transcendente, né, com que está além de nós, com, com salvação da nossa alma, com relação ao modo de viver daquele que já é cristão para o próximo, né, e ficam mais preocupados em fazer um, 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 um projeto de cultura nesse mundo. Isso é distração. Isso. Não é pensar cristianismo do jeito que você é ensinado na religião. Isso é pensar cristianismo como um projeto de cultura para o mundo. E como projeto de cultura, saiba, ele está destinado a mudar. Ele está destinado a passar e vai passar, quer você queira, quer você não queira. É, e aí, né, as pessoas acabam falando sobre Ai, perseguição. Os cristãos estão começando a ser perseguidos agora. Isso é cristofobia. Isso é. Dá uma olhada no que, que essas pessoas estão chamando de perseguição aos cristãos. Dá uma olhada no que, que as pessoas estão chamando sobre cristofobia por aí. E depois compara com o que tinha lá na época dos Santos Mártires, por exemplo, para ver o que, que realmente é uma perseguição a cristão. Né? Faça-me esse favor. Uh, antes de você brigar por cultura e falar que você está sendo perseguido por motivo religioso, dá uma olhada no que, que é perseguição de verdade. Né? Só para começo de conversa fica essa reflexão para hoje, para a gente distrair menos com coisas que são ruído branco na nossa vida, pensar um pouquinho mais naquilo que é central da nossa fé. E aí você vai começar a julgar melhor aqueles que deveriam nos representar, a escolher melhor os políticos que devem estar no poder, a saber melhor sobre qual pastor você vai dar ao ouvido se você quiser ligar a televisão ou ou da sua própria igreja? Ou qual padre você vai ouvir quando ele estiver pregando, fazendo a sua homilia? Né? Se, e se ele está realmente mais integrado? Né? Ou se ele é um dos apocalípticos da guerra cultural? Ou se ele está realmente falando de uma coisa que é a mensagem cristã de verdade? Deus abençoe vocês, uma boa reflexão para vocês fazerem aí. E a gente se encontra num próximo vídeo. A propósito, curte esse vídeo, manda para alguém, compartilha, né? Inscreve no canal se ainda não é inscrito, que a gente sempre vai trazer algum tema que vai estar relacionado com religião, com filosofia, com linguagem e todas essas coisas acabam se relacionando sempre, o tempo todo, na nossa vida. Até o um próximo vídeo.